Estou aqui no acampamento com a Tiffany Gamer. Olá, pessoal! Antes de começar o vídeo, já deixa o seu like e se inscreve aqui no canal, beleza? Então, bora para o vídeo! Uhul! Então, amiga, tá muito ansiosa para esse dia? Não! Pra esse dia aqui mesmo. A gente já colocou nossas barracas, já acampamos, né? Você acendeu fogo? Não, eu não acendi o fogo. Jesus Cristo, Pai amado! Ai, sai pra lá, fogueira! Amiga, tô com medo. Vamos dormir, boa noite, vai. Nossa! Boa noite. Ah, você não... Boa noite. Vai na tua casinha, isso, só fica na tua casinha. Ai, vai, que medo. Ai, amiga, a fogueira desligou. Ai, meu Deus, ela ligou. Ai, que isso? Tá sonhando, amiga? Não. Ai, tô louca. Melhor dormir. É o certo. Ah, fica enchendo o saco dos outros. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, a fogueira desligou! Amiga, já tô injuriando. Ai, que a fogueira tava ligada. Ah, safada da fogueira. Só que quando a minha amiga acorda, você fica acesa, né? Quando eu deito na cama, quando ela deita na cama, tu apaga, né? Safada, caramba. Eu tenho medo disso. Quando a gente... Que malinha, eu te dou. Ah, vai, carinha, essa... Daqui a pouco eu vou jogar essa lenha do fogo. Ah, não, ela já tá no fogo. Eu vou brigar com ela. Boa noite, amiga. Amiga, a fogueira apagou! Enfiada da fogueira aqui. Nada. Espírito ruim, sai da fogueira. Pronto. Nossa, amiga. A gente é de Deus. Tá bom, ó. Boa Que noite. chato. Boa noite, que já vai ficar de manhã. Amiga, vai dormir na cabana. Ih, Que foi? Que foi? Que? Misericórdia. Pai amado Jesus Cristo! Aonde? Será que é o Cartoon Cat? Ah, não acampo mais aqui não. Boa noite, amiga. Tá quase ficando de manhã. A gente vai aproveitar a praia, tá bom? Boa noite. Que foi? Boa noite, vai dormir. Já tá amanhecendo, vamos dormir. Depois você fala esse assunto. Amanhã a gente vai aproveitar. 1 hora depois. Meu Deus, a fogueira apagou! A fogueira apagou! Amigo! que? A fogueira apagou! A fogueira Você apagou. não vai fazer eu sair daqui não, né? Ai, tá amanhecendo. Vamos, vai. Ai, finalmente tá amanhecendo. Que? Gente, meu Deus, ela quase quando ela veio, pessoal, a fogueira acendeu. Nada. Eu vou te chutar. Pô, ai, você quer me? Meu Deus. Vamos pra praia? Vamos um pouquinho. Que eu quero ficar longe dessa fogueira. Tá. Quero aproveitar essa fogueira. O certo é desligar essa fogueira, não é? Ah, tá bom. Vamos aproveitar hoje a praia, que é muito bom. Vou digitar. Ai, que bom. Vem, amiga. Eu vi? Eu vou sentar aqui. Desculpa. Uhul! Você viu o que você fez? Como você fez isso? Pulando, dando cambalhota. Morri. Tô sentada aqui.
Tô curtindo aqui a praia. Nossa, amiga, Ai, tá muito quente. acende a fogueira. 1, 2, 3, sobe, desce. Sobe, desce. Ainda bem que você acende a fogueira. Tá com uma... Eu não acendi, não. Ai, que dia bacana. Amiga, você descosta. Descosta? Descosta. Nossa. Nossa, eu não sabia que você sabia da descosta. Nossa. Descosta. Alguém chama o bombeiro, porque ela tá se afogando. Não, chama o salva-vidas. Salva-vidas, né? Amiga. Não tá tão belo. Ah, vou colocar um biquíni. Amiga. Que foi? Que? Amiga, tu tá bem? Amiga. Ah! Que é isso? Ah! Fliga! Sai! Sai da fogueira! Sai da fogueira! Sai! Amiga! Sai da fogueira! Sai da fogueira! Ah! Desliga a fogueira! Desliga a fogueira! Amiga, aceita! Se você tiver me ouvindo, aceita, pelo amor de Deus! Sai! Ai, amiga. Tu tava deitada, você tava deitada, a fogueira tava te arrastando, tua fogueira. Ai, a fogueira queria te queimar, eu acho. Ai, esse acampamento tá muito assombrado. Melhor dormir na cama, porque você não... Nossa, você nunca sobreviveu na floresta, fica só imaginando coisa, todo dorme na maca. Ai, amiga, se você não acredita, então você é chato, tá? Nossa, eu falo a verdade, você tem que ouvir. Relaxa. Peguei aqui. Eu não vou relaxar nada. Amiga, para. Ainda bem que as nossas coisas estão tudo lá segura. Ai, já acabei minha coquinha. Agora eu vou pegar um lanche porque eu tô com vontade, tá? Ah, e eu vou pegar água natural porque a água é boa também, tá? Você bebe a coca, mas você vai pegar um lanche, comer o lanche e deixar a água, tá? E vamos levar essa água pro acampamento, tá bom? Tá muito bom, né, amiga? Tá tudo bem? Deita aí, vamos deitar de novo aqui. Pronto. Que foi, amiga? Que você tá assim? Boa noite. Ah, boa noite nada. Já comi o pão. Agora eu vou beber um pouquinho de água. Porque a água é muito bom, né, gente? Ainda bem que a minha amiga tá dormindo. Nossa, gente, que esquisita a fogueira levando ela lá pra lá. Tô com medo. Ai, minha cara tá queimando. Ai, meu sonho. Amiga, para, amiga. Amiga, tu tá sonhando, para. Tá queimando. Sai do bombeiro! Sai aqui! Sai aqui! Tô sem coisa aqui! Sai! Por que você me O que era? Não vou voltar, não! Eu vou embora! Amiga! Ai, eu não sei se você é minha amiga! Deixa eu ver essa cara, amiga! Amiga, tô deitada aqui. Tomando um sol. Ai. E você me Você tá. atormenta. Tu tá bem? Ah, essa cara tá. Ah, tá. Tava dormindo, né? Ah, tchau. Bom, tá. Ai, meu Deus do céu, sai fora. Vou ficar aqui mais nem um pouco. Se aparecer mais outra coisa terrível, eu vou embora. Eu juro que eu vou embora. Que não aguento, não. Água boa, água boa. Eita, pega, a fogueira ligou e desligou. Ah, não. Olha aqui que essa fogueira tá, maldição. Sai fora. Ai, a fogueira tá falando. Queimar-me? Não, queimar-me é sua cara. Queima nada. Não queima minha amiga, não. Sai, sai. Tchau. Eu vou jogar água. Queimar-me é jogar água na tua cara. Ai, vem, amiga, vamos, vou te pegar.
nem um pouquinho, nem um pocão, nem titiquinho, tá bom? Aqui nesse lugar, tá? Vamos. Vamos pegar. Amiga, Oxi, nada. oxi, eu vou daqui. Amiga, eu tava dormindo. Vai dormir em outro lugar, vai dormir na tua casa, vai dormir lá na nossa casa, tá bom? Porque eu não fico mais aqui nesse acampamento. Não gostei. Amiga, vamos embora daqui porque eu não tô aguentando mais. Vamos! Marshmallow. Não, vamos, tchau. Peraí. Vamos embora, vamos ter que ir embora desse acampamento. Esse acampamento tá assombrado. Então, pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês gostem. Tchau! Um beijo pra vocês!